vamos sair fora do rolê já, vamos lá pro evento, senão pra entrar depois vai ser mata, a gente tem que comprar ainda as entradas. Berra pra cacete, maluco. Estamos indo lá pro evento, abandonamos o grupo lá, porque vai demorar mais um pouco ainda até chegar lá. Motinha também tava fervendo. Fervendo assim, né? Pode se dizer, não ferveu nada. Tava é quente, sentindo na perna aqui. Fabiano, velho, metendo louco! Vamos ver pra onde ele vai.
Caralho, que buraco, velho. É isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. É nóis!